Hoje você vai aprender. Hoje eu quero mostrar uma coisa para vocês que beira a insanidade. Eu nunca iria imaginar que algo assim pudesse acontecer, tá? Aqui está escrito Londons, né? Que eu acredito que seja referência a Londres, mas eu acredito, não sei se é. E aí que tá, plastic fish, né? É peixe de plástico. E aí o cara pega um pedaço, que às vezes sua mãe faz em muqueca, pega tilápia, e o cara começa a pegar um pedaço de peixe, e o peixe, eu não sei se o peixe ele tá no nível de contaminação com plástico por conta do mar, por conta da poluição que tá no mar, por conta dos dejetos que se jogam no mar, e aí acaba que o peixe começa a comer aquilo ali, eu não sei, ou se simplesmente é alguma coisa que veio, sempre começa na China, né? É incrível. Se veio aí alguma fabricação de peixe de plástico que é para dar para as pessoas. Não faço ideia, nós vamos acompanhar esse vídeo aqui agora. Mas antes de acompanhar o vídeo, olha só, daqui a alguns dias eu vou abrir, tá, as oportunidades para você poder conhecer o conteúdo premium, tá? Se você não conhece, é um excelente curso para você qualificar a sua vida. Primeiro que você aprende marketing digital. Eu ensino na prática com resultados, passo a passo. Como é que eu criei um anúncio de R$ 500 no Google AdSense que me forneceu R$ 3.000? Eu mostro passo a passo, anúncio por anúncio, tudo aquilo que eu fiz para o aluno ter resultado. E realmente os alunos têm, tá? Só o grupo de marketing são quase 400 pessoas. Nós temos um grupo também de Bitcoin, onde eu mostro os meus resultados, inclusive lá no nosso veículo de comunicação oficial, eu acabei de publicar um aluno que esses dias agora já teve um resultado assim absurdo, um ponto fora da curva, baseado no, nos vídeos que estão dentro do nosso curso, tá? E também Marketplace, que trata de Mercado Livre, Amazon, que trata de Shopee. Então vale muito a pena. Se você contabilizar que essa turma de agora são 3 anos de acesso, 1.095 dias, e você dividir pelo preço é centavos. Você tem, porque eu enxergo que o empreendedorismo é algo que você vai fazer ao longo de sua vida, né? Algo que você vai desenvolver em 30 dias. Você não vai ficar rico em 7 dias, esquece isso. Você vai começar a investir, por exemplo, esse ano, para ano que vem, lá para o final do ano, você já está bem de vida. Para você daqui a, por exemplo, em Bitcoin, para você daqui a 2 anos viver disso. Então é uma coisa a longo prazo, por isso que eu passo tanto tempo com os meus alunos, tá? Então vai se abrir as vagas, são apenas 20 vagas, tá? Eu não co coloco muita vaga porque, pô, humanamente é impossível de dar suporte para todo mundo. Então eu coloco apenas 20 alunos porque eu tenho a garantia que esses 20 alunos eu vou estar respondendo, vou estar tirando dúvida. Então se você quiser participar, primeiro link na descrição, é uma lista de espera, ok? Eu vou avisar aqui pelo canal quando se serão abertas as vagas. Recomendo que você participe, é uma excelente oportunidade para você poder mudar de vida, tá bom? Pois bem. Vamos assistir esse vídeo para você poder entender sobre o que está acontecendo. Primeiro, escuta o áudio e eu vou traduzindo para você. This fish, esse peixe. This is the plastic fish. Esse é um peixe de plástico. Aí o cara começa a apertar. Ó. Ele comprou no shopping. Comprou no shopping da África. Aí eu não sei, aqui eu não sei se ele está lá na África ou se simplesmente ele está dentro de Londres, numa região. Às vezes acontece até nos Estados Unidos. Você tem uma rua que é a rua só de loja brasileira. Acontece aqui no Brasil, em São Paulo, tem uma rua que é só de coisa chinesa, tem uma rua que é só de coisa japonesa. Então acaba acontecendo que existem essas ruas, tá? Então eu não sei, eu acredito que foi em Londres ou simplesmente na África, mas não sabemos, mas eu acredito que pode ser em Londres, tá? Em alguma coisa que seja relacionado a uma rua com temática de africanos. Pode ser que seja, tá? Ah, o cara tá mostrando. Aí ele fala que gastou dinheiro, que comprou o peixe agora. Você vê isso aqui? Isso aqui é um plástico, um peixe de plástico. Aí ele vai mostrando ali, que é um peixe. Ele vai mostrando que isso aí é um peixe de plástico. Eu nunca imaginaria. Às vezes eu me pergunto o seguinte. Eu me pergunto o seguinte. Será que as pessoas elas chegaram à conclusão que às vezes fabricar um peixe de plástico, né, é mais barato
para você vender para as pessoas e que se dane as pessoas? Ou será que é uma coisa que tem a ver com o mar? Porque os pesca... a maioria dos peixes que você come, a maioria dos peixes que você come, o cara não anda 2 mil quilômetros para dentro do mar para fazer uma pesca. A maioria dos peixes que você come, os caras andam 30 quilômetros no máximo. No máximo, assim. Você pega o barco, aquele barco pescador ferrado, grande, os caras andam 30 quilômetros para dentro do mar no máximo. Então o que acaba acontecendo é que a galera faz pesca na orla da praia. Então você vê pescador com aqueles barquinhos, o cara anda 400, 500, 600 metros no máximo para fazer pesca. Aí tu pega um barco maior, um barco pesqueiro, daqueles caras mais ricos, o cara anda no máximo 2 quilômetros para dentro. Ele não vai se embocar para dentro, porque se acabar a gasolina, ele está perdido ali. Então ele anda no máximo 2, 3 quilômetros, né, de forma que ele consiga enxergar a orla também. Então, até um pouco mais longe, mas daí o cara ele pesca ali, ó, na faixa dos seus 2 a 5 quilômetros. E tu pega uns barcos, aqueles barcos grandes, que a galera coloca o peixe no norte, não sei se é o sapão, mas a galera, sabe, você vê que tá lotado de peixe, os caras botam até água pro peixe ir vivo até lá, né? Aí coloca um tubarão pro peixe não ficar de molho, o peixe ficar circulando. Meu, você vê esses caras, eles andam 30, 40, 50 quilômetros pra dentro do mar, cara. Então, o que acontece? O mar, existe mais água no planeta Terra do que continente. Então, às vezes, a distância para você, de um ponto a outro, é tão grande que, às vezes, é melhor você ir, às vezes, é melhor você ir de avião. Então, o que eu penso? Eles não, quando você vai fazer uma pesca, você não anda 1.000 quilômetros para dentro do mar. Porque, meu, o tanto de um navio desse não usa aquele pano para ficar navegar pelo vento. Eles usam um óleo diesel. Então o cara faz as contas. Pô, pega esse navio, ele vai andar 1.000 quilômetros. Quanto que custa o óleo diesel? Ah, o navio desse, para cada 1 quilômetro, ele deve gastar 2 litros de óleo diesel. Dando exemplo, tá? É só um exemplo. O cara, para ir e voltar, ele vai gastar 4 mil, porque ele vai gastar 2 mil litros para poder ir, 2 mil litros para poder voltar. O cara vai fazer as contas e não vai valer a pena ele ir tão longe para poder pegar peixe. Então, a grande maioria, 99% de toda a pesca, para não dizer 100%, é feito sempre na orla da praia. E se você reparou que na orla da praia sempre tem um tubo? O governo maravilhoso colocou um tubo de esgoto. Esse tubo de esgoto, ele vai lá para dentro do mar. Mas você acha que ele vai 30 quilômetros para dentro do mar? Não, ele vai 2 quilômetros para dentro do mar no máximo, 1.500 metros. Então, esse tubo de esgoto que o governo coloca, por exemplo, lá em Balneário Camboriú, eu fiquei assustado. Né? Não só Balneário, Rio de Janeiro também eu fui. Dos lugares, tudo tem. Espírito Santo, tudo tem. Guarapari tem. Tudo quanto é canto tem, meu irmão. É sempre um tubo. Esse tubo, ele vai enfiando para dentro e ele para longe. Às vezes, ele para assim, 1,5 quilômetro para longe. E ali deságua todo o esgoto da cidade. Todo o esgoto. É algo assim bizarro. E quando o esgoto já não para na porta da praia, né? Quantas vezes que isso não acontecia, né? E aí o que acaba acontecendo é o seguinte: você tem um esgoto que é despejado no mar. E fora os produtos que são despejados no mar, produtos químicos, plástico pra cacete. Aí sabe o que acaba acontecendo? Esses peixes ficam extremamente contaminados. Tem um vídeo, eu não vou falar o nome do cara. Mas ali é Lair Ribeiro. Você já deve saber muito bem quem que é. Ele fala o seguinte: os alimentos mais contaminados, o mais possível, é o peixe. Você fala, pô, mas o peixe é uma coisa natural. Mas é por quê? Porque o esgoto desaba dentro do mar, é plástico pra caramba dentro do mar. E aí o que acaba acontecendo é que aqueles peixes ficam comendo aquilo ali. Começa a se tornar o habitat do peixe. E aí o que acaba acontecendo? Esses peixes se tornam extremamente nocivos para a saúde, né? Então, assim, eu sempre falo, para mim comer peixe só se for de cultivo em casa, porque esses aí, meu irmão, eu fico com receio. Então, o que acaba acontecendo é o seguinte: é um nível triste de contaminação. E aí o cara tá mostrando o seguinte, ó, o que ele tá comprando. E ele vai mostrando lá, ó. Você consegue ver isso? Ó, aqui nitidamente é um tipo de plástico, ó.
Aí ele vai mostrando os peixes aqui, tudo. E aí a gente chega à conclusão, e aqui ele vai mostrando os peixes, tudo. E aqui a gente chega à conclusão seguinte, e eu acho que isso que é importante para você entender. Eu não sei se fabricaram esse peixe de plástico e estão vendendo para as pessoas, né, enganando as pessoas com peixe de plástico, como fizeram com ovos. Eu mostrei que a China, ela conseguiu, de forma maraculosa, não sei nem falar a palavra, produzir um ovo, que é um processo industrial, sem a galinha, né, de borracha, parecendo de borracha, que tem os mesmos aspectos do ovo quando é frito, né? Consegue até bater, fazer um bolo, e o ovo é de plástico, sei lá, algum produto esquisito lá. Fizeram isso, já até mostrei. Agora, peixe de plástico eu nunca vi, né? Eu nunca vi. Ah, pode ser que seja de verdade, pode ser que o cara esteja falando. Agora, o que eu falo é o seguinte: na minha concepção, eu acredito. Que esses peixes, de tanto comer esse plástico, alguma coisa, eles começaram a se alterar molecularmente. Ou quem que não lembra? Pega o Rio Paraopeba. O Rio Paraopeba, Rio das Velhas. Rio das Velhas é o pior de todos. Por quê? Porque tem muita. No, na rota do Rio das Velhas, tem muita mineradora. Muita mineradora. E no passado, para você poder ver se tinha ouro no lugar, você lavava o ouro com mercúrio. Você lavava o ouro. Então, por exemplo, você pegava um lugar, você queria. Ninguém sabia que mercúrio fazia tão mal. Então os caras pegavam, ah, tem ouro aqui. Eles lavavam o ouro com mercúrio. Aí, meu irmão, pegava aquele dejeto de mercúrio e jogava no rio. Os peixes comiam aquilo ali, passavam por aquilo ali, ficavam extremamente contaminados. E aí, quem comia daquele peixe ficava extremamente contaminado. E até hoje, você vê que 60, 70 anos depois, os netos dos netos dos netos do peixe, tipo, a 12ª geração de peixe, ainda contaminada com mercúrio. E aí é aquilo que eu falo para você. E isso no Rio das Velhas, Rio Paraopeba, nesses rios onde tinha rota de ouro. Aí eu falo para você o seguinte, tá? Se isso aconteceu em terra firme, imagina no mar. Imagina no mar, onde se joga esgoto, onde joga lixo, onde vai plástico para tudo quanto é lado. A pergunta que fica é: será que o peixe, primeira, segunda, terceira, será que não foi se alterando molecularmente? Será que não foi, que sabe? A gente tem que parar para refletir. Então é isso que eu falo para vocês. A qualidade, o nível que nós estamos vivenciando é algo surpreendente. Então nós estamos chegando num nível onde as coisas estão ficando novidosas. As coisas estão ficando duvidosas. Nem sempre aquilo que você compra é comida, né? Vou comprar uma comida no supermercado, você está vindo com uma coisa mutante, radioativa ou simplesmente uma réplica. Então tem que saber lidar com a situação. Não posso comprovar a veracidade, mas eu acredito realmente que esses peixes, devido à condição de poluição no mar, devido a. Não, deixa eu falar só uma coisinha para vocês. Eu não vou dizer o nome da empresa, mas teve uma empresa que o governo multou, e é uma empresa de resíduos químicos radioativos. E o governo multou em 15 milhões. O governo foi lá e multou a empresa em 15 milhões. E ao mesmo tempo que o governo multou a empresa em 15 milhões, o governo falou assim: ó, você tem que encontrar um lugar. Você tem que encontrar um lugar. O governo foi lá, multa de 15 milhões. Você tem que encontrar um lugar para você fazer a limpeza dos dejetos. Aí os caras, olha como é que é a coisa. Os caras fizeram um plano, ó, tem que comprar um terreno, ele tem que ser assim, assim, assado, para fazer os dejetos. Não tem onde jogar esses dejetos, vai ter que fazer um processo de pegar esse dejeto, fazer com que não seja radioativo, não seja não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí eles fizeram as contas para agradar o governo, eles precisariam gastar 150 milhões de reais todos os anos, para agradar o governo, para que aqueles resíduos radioativos e não sei o quê cumpram as exigências do governo, né? Para agradar o governo. Aí você imagina o seguinte: os caras foram lá, lobby, né? Compraram os políticos e tal, e os políticos, numa calada da noite, aprovaram uma lei bizarra. Que lei bizarra que é essa?
Se você jogar resíduo tóxico no mar, a multa diária é 40 mil reais. Aí você faz as contas, 40 mil reais vezes 30, vamos colocar aqui, você joga resíduo todo dia, tá? Mas não é todos os dias, é 23 dias úteis, mas vamos colocar 30. 40 mil reais vezes 30, 40 vezes 10, 400. 400 vezes 3, 1 milhão e 200. Então, a empresa gastaria 1 milhão e 200 de multa para jogar resíduos radioativos no mar em um mês. Em 12 meses, gastaria por volta aí de 12, 13, mais ou menos 14 milhões, 13 a 14 milhões de reais. Todos os anos, a empresa gastaria 13 a 14 milhões de reais para jogar resíduos radioativos no mar. Se exploda os peixes, exploda tudo. E esses resíduos eles vão se espalhar para o mar. Tá? E aí, o que essa empresa fez? Você acha que ela construiu lá um negócio que vai gastar 150 milhões por ano, ou jogou resíduo no mar que vai gastar 13, 14, que é 12 vezes menos? 12 vezes menos. E aí começou essa empresa a jogar dejeto no Rio. Só que aí a mídia calou. Ninguém fez, não tem Luísa Mello fazendo militância com um negócio desse acontecendo. Tem ninguém, todo mundo caladinho. A mídia comprada, os políticos comprados, e os caras julgando. E você acha que os caras pegam um navio cargueiro, atravessam um oceano 1.000 quilômetros para jogar o resíduo radioativo? Não. É aquilo que eu falei, os caras fazem custos. Os caras andam 30 quilômetros no máximo, 40 quilômetros no máximo, e eu estou sendo generoso, para jogar aqueles baldes com aqueles produtos radioativos. Então, assim é o mundo, cara. Assim é o mundo. Tá entendendo? Então, esse é um dos maiores problemas. E aí você imagina aquele resíduo radioativo, esgoto, lixo pra cacete. Meu, eu tenho uma prima minha que não entra no mar. Ela não entra no mar. Ela tem nojo no mar. E eu falo pra vocês que eu também não entro no mar. Não entro. E aí tem gente que fala assim, nossa, a praia tem um cheiro específico, tem cheiro de esgoto. Se você sentir o cheiro de uma fossa, se você sentir o cheiro de esgoto e sentir o cheiro da praia, é a mesma coisa. É, não, sério, é a mesma coisa, cheiro de fossa. É o cheiro de fossa. Ah, mas que cheiro gostoso da praia? Cheiro de fossa. De bosta. Tá entendendo? Então, eu não entro. Não, sério, assim, eu sei que tem lugar que a água é cristalina, não, ó. Tem um lugar no mar que é água cristalina, mas assim, né, as áreas turísticas, é triste, meu irmão, é triste. Então fica aí a dica para vocês, né, daquilo que está acontecendo no mundo, e eu reforço aqui para você poder conhecer o conteúdo premium, é sensacional, você vai ter o meu contato pessoal, são mais de 3 anos de acesso, tem material em PDF, tem videoaula para você poder assistir, tem grupos de apoio. Tem assim, só no grupo do Bitcoin Day são mais de 180 mensagens, 180 aulas que eu já ministrei, que você pode acessar, como configurar o seu celular, como aplicar, como entender as regras. Então, assim, tem uma série de coisas interessantes para você poder aprender. Vale muito a pena. Se você contabilizar uma faculdade que você forma e fica desempregado, e um curso que você faz, que você começa uma jornada empreendedora em pouco tempo, você começa a caminhar sozinho, vale muito mais a pena, tá bom? Bom, vou ficando por aqui. Espero que esse vídeo tenha agradado você. Fique na paz.